E aí galera, sejam bem-vindos mais uma vez no meu canal. Se vocês gostaram do meu vídeo, não deixem de se inscrever e acione o sininho para sempre estar ligado no que acontece na minha vida em Bali. Valeu! Bom dia pessoal, tô aqui preparando para mais um dia de surf. Agora são 7 da manhã, quase 7 da manhã, e vamos lá. Põe a máscara aqui, aqui. É galera, se liga. Tem uma direitinha ali. Cláudia ainda não chegou, vamos embora. Achei que ia estar pequeno, hoje tá até um tamanho legal. Eita, foi legal. Geral, conhecida praia de cocô de cachorro. Você tem que ficar olhando muito esperto no chão, porque você pode pisar no montinho a qualquer momento. Aqui, ó. Oh no! Direitinha, direitinha, direitinha. Direitinha. Porra. Nossa, que vaca. Aproveitar a maré seca, que se encher um pouquinho já é. Pode ir. Obrigado galera por assistirem mais uma vez meu vídeo. Fiquem ligados que vou estar sempre postando mais e mais aí pra vocês. Valeu!